E aí, galera, boa tarde. Estamos aqui mais um Set Talks. Vamos fazer mais um bate-papo nosso aí. Tamo junto. E estou aqui com o Vicente. Vicente, tudo bem? Boa tarde, Marcos. Estamos aqui de contingência, né? Nosso planejamento de hoje foi adiado por uma questão contingencial, né? Nosso amigo Lucas pegou... Tá com dengue? Tá com dengue, né? Esse negócio de dengue. E tá pegando. E a gente tava tentando... A gente tava com um planejamento bem feito. É. Daí veio também logo véspera de feriado. Uhum. A gente não conseguiu puxar a segunda pauta. Ainda bem, pelo menos, que a parte de projetos deu uma aliviada. Eu consegui vir. Então, peguei o Vicente no laço lá e estamos aqui agora. Graças a Deus, tá tudo certo. Eu não estava nem preparado para vir aqui hoje, mas, cara, a gente tem muita coisa que conversar sempre, né? Muito conteúdo. A gente está passando um processo bem interessante, né? Sim. De reestruturação, de pensar que a gente tem... Acho que todo mundo, né? Toda empresa tem seus momentos, né? A gente tem um momento de iniciar o trabalho, daquele primeiro sonho. Né? Tem um momento de regar, né? Esse sonho, fazer ele crescer. Daí cresce, tem um momento de podar, né? Daí tem um momento de reestruturar, reorganizar. E a gente, graças a Deus, está num momento bem interessante de mudança, de reestruturação. E... A gente tem bastante coisa para conversar sobre isso, né? A gente tá numa fase muito interessante de projetos. Eu tô aqui todo descabelado, né? Acho que é o perfil, né? O perfil tá bom, assim. A gente tem uma equipe bem bacana, né? Conseguiu criar essa cultura... Descontraída, tranquila. Divertido de trabalhar, harmonioso. Isso. Essa cultura, ela tem que cuidar também, né? Tem que tomar cuidado com essa cultura. Cuidar, isso. Essa geração Z, né? Eu acho que muitos talentos. Bem trabalhadinho, bem cuidado. Muitos talentos pra gente ter que cuidar, né? A gente tá num ramo... Acelerado, né? Não só isso, né? Cada empresa, acho que cada negócio tem seu desafio. Né? Vamos dizer aí, sei lá... Uma empresa que trabalha com importação. Mudou o preço do dólar. Tudo muda. Nós trabalhamos com tecnologia. Mas o preço do dólar impacta a gente. Hoje o Brasil é a nova Índia. Sim. A gente concorre com empresas americanas, europeias, pela mesma mão de obra, né? Pela mesma capacidade técnica. E nós, a gente aprendeu a treinar rápido, né? Sim, e essa é a questão do ramo que a gente atua, de tecnologia. Uhum. Tem pesquisas até que fala que daqui 5 anos não vai ter mais mão de obra especializada, uhum. Não sei o quê. Como é que tu olha esse sentido aí dessas pesquisas que acontecem? Toda previsão de futuro... Cara, é um chute, né? É um chute. Eu desconfio muito dessa visão da previsão do futuro, sim. Claro, se você tem muitos dados, conhece muito o mercado, você consegue ter uma ideia, nem é uma certeza, né? De 3 meses, 6 meses para frente. Claro que você tem que olhar 5 anos para frente, 10 anos para frente. Isso é outra coisa. Mas saber o que vai acontecer, o que não vai acontecer, claro que é evidente que a inteligência artificial vai mudar muita coisa. Sim, isso tem dúvida. Isso. Mas dizer que vai acontecer isso ou vai acontecer aquilo é que alguém está planejando fazer alguma coisa. Ela está dizendo, vai acontecer tal coisa porque esse é o meu plano. É um planejamento ali. Né? E falando aí de planejamento, como é que a gente faz? Né? A gente vai lá, tem uma ideia, que nem tu falou, né? Tem uma ideia, cria uma empresa, se empolga, faz um trabalho divertido. E aí vai sem planejamento? Uhum. Vai com planejamento ou não? Eu vou parar tudo e vou planejar. E vou, depois que eu tiver tudo planejado, tu fala, né? Que os alemães têm a cultura de planejamento. Planejamento, fico 5 anos planejando. Ou não? Eles têm um ditado popular. Tu conhece as culturas pelos seus ditados populares, né? Populares, sim.
A Alemanha tem um, os alemães têm um ditado popular que é: quanto mais tempo você investe em planejamento, menos recurso você perde fazendo. Isso é um ditado. Mas eu vou contar uma outra história. Tá. Eu, minha primeira empresa. Sim. Com meu primo, a gente abriu, começou uma importadora, né? Têxtil. A gente sabia, tinha família, trabalhava na têxtil, no comércio. Eu falei: bora, Robson, vamos começar um outro negócio. Ele fez todo um planejamento, trabalhava na área de importação, exportação, portuária. Vamos começar um negócio. A gente foi para Bangladesh. Porque, que isso? É, Bangladesh, porque do lado da Índia, né? Era um reduto do algodão têxtil, né? O país se focou em produção têxtil de algodão e a mão de obra era muito boa. Daí lá naquele país, muito pobre, né? A gente é muito pobre. Tinha um empresário, né, que falando sobre planejamento, ele fala assim, ó. Daí tu pensa assim, né? Tu vê um cara simples, um cara que nitidamente estava crescendo, mas muito simples, vindo de uma origem muito humilde, num país com talvez um segundo ou terceiro país mais pobres do mundo, deu uma aula sobre planejamento estratégico. Uhum. Falou assim, ó, uma empresa, se você tem que olhar ela igual uma montanha. Se você estiver muito perto, né, esse sonho da empresa, se você estiver muito perto dela, está olhando muito perto, você não enxerga ela como um todo. Certo. Então, você tem que olhar ela de longe. Uhum. O sonho, você tem que olhar ele sempre. Boa. De longe. Então, vamos dizer, o planejamento de 5 anos, beleza. O ano 1 foi. E tem que seguir um novo ano 5, entendeu? Você tem que olhar ela de longe, sempre. Quando você está indo na direção da montanha, tem um caminho. Você planejou que você ia reto em direção à montanha, mas o caminho fez uma curva. Não adianta você querer não fazer a curva do caminho. Você tem que fazer a curva, porque o caminho fez uma curva. Você não pode perder o foco da montanha. Então você tem que seguir, segue. Segue o caminho e só desvie. Né? Segue a estrada sem perder o foco na montanha. Perfeito. É uma visão. É, e essa história que você conheceu. Estratégico e o tático. E, né, esse cara que tu conheceu, é uma história tua essa? História é minha. E você estava presente? Estava presente. Ele estava me explicando, igual eu estou te explicando agora, a diferença do estratégico, tático e operacional. Então, estratégico, olhar a montanha de longe. Estratégico. E não adianta olhar os 5 anos e depois chega no último e não tem mais nada, né? Não, você tem que estar sempre olhando 5. Sim. Então, sim. Você sempre avança um ano do estratégico. Você avança um ano, mas deixa, olha mais um. Uhum. E olha mais um. Perfeito. E olha mais um. Isso é estratégico. Daí vem o caminho. O caminho é o tático. É o gerencial. Né? É, não adianta. Faltou recurso. Teve que contratar. Que teve mais que demitir. Médio prazo, vamos colocar assim. Médio prazo. Gente, o estratégico é longo prazo. E o tático é mais médio prazo. Médio prazo. Ah, recursos. Precisa contratar mais gente. Precisa diminuir mais gente. O contexto mudou. Ah, a gente planejou. Não tinha uma pandemia. Quando a gente planejou, a gente imaginava que a IA ia atravessar com tudo, ia mudar tudo e... Foi mais rápido, foi mais devagar? É o caminho. Esse é o tático. E o operacional é a parte mais bonita da analogia dele. A partir do momento que você começa a subir a montanha, não adianta você querer ficar olhando para o topo. Você tem que olhar o caminho. Você tem que ir galgando cada momento. Em ciclos curtos. E esse é o operacional. E toda vez que você chegar num novo patamar, num novo patamarzinho, não baixa a cabeça e vai pro próximo. Para um pouquinho. Convoca o pessoal do operacional a dar a sua opinião. E ele fala assim, ó, para um pouquinho e contempla a vista. Isso é o chamar o pessoal do operacional a contribuir com o tático, contribuir com o estratégico. Foi a melhor analogia que eu tive e, pô, num lugar paupérrimo. Né? Legal. E, esse assunto aí é muito bom, né? Tinha que falar mais sobre isso aqui. Uhum. Acho que questão de você ter uma visão, acho que aprender sobre planejamento, né? E aí separar essas vertentes, eu acho que é uma coisa que agrega para mim, tá agregando para mim. E eu acho que
ter uma visão prática disso, né? É. Pô, ter uma visão... No, na teoria, tudo muito, né? É. Parece abstrato, assim. Tipo, tá, mas o estratégico... Quem que faz o estratégico? Quem que faz o tático, né? Quem que são as pessoas? Como que se lida com isso no dia a dia, né? Por isso que uma metáfora é bom para sair da teoria e começar a olhar para a prática. O estratégico, né? É a visão da montanha, da pirâmide, né? O estratégico, quem faz? A alta direção. Se level, né? Nível... CEO, esse level, né? Se esse, se aquele outro. Não importa. Alto nível. É o quem tem o poder de tomar a decisão final. Se é esse, se é aquele, de que se leve, que se é o CEO, se é CEO, ou se é o CEO, se é o CEO, isso não importa. Se quem, não importa. Direção. Se é diretor, é quem toma a decisão geral. Só que esse grupo determina questões fundamentais da estratégia, como política, como que é o nosso jeito de ser. Igual a gente falou, pô, a gente tem essa política mais descontraída. Beleza. Cultura, né? Cultura. Então, essa equipe determina isso. Essa equipe determina sua visão de 5 anos e aí ela comunica. E ela deixa isso meio que engessado, os 5 anos. Não engessado, mas ela se norte. Compromete. Porque, se você tem uma visão de empresa é pensar o futuro. Falar visão, missão, valores, que é muito claro do estratégico. Missão, visão, valores, objetivo estratégico. Se a visão da empresa muda todo ano, é que não tem visão. Uhum. Por isso que é a longo prazo, né? O estratégico, direção, define. Determina. E tenta seguir o caminho, né? Comunica. Comunica quem? Comunica seus clientes, comunica seus fornecedores, comunica seus líderes, comunica seus colaboradores, comunica. Deixa claro. E principalmente para os seus colaboradores, eu trabalhei na Gomes da Costa. A Gomes da Costa, quando eu estava trabalhando lá, tinha sido comprada por um grupo espanhol chamado Grupo Calvo, que era o 5º maior grupo de alimentos do mundo. E... Mais ou menos, eu acho que era o maior ou o segundo da pesca no mundo. E comprou a Gomes da Costa aqui no Brasil. Veio o diretor lá da Espanha. Ele foi em fábrica. E ele passou a estratégia presencialmente. E daí os diretores, gestores colocaram todo mundo ali. E a pergunta foi, tá todo mundo aqui? Os faxineiros estão aqui. O pessoal de limpeza, de assistente geral, está aqui. O pessoal da jardinagem está aqui. Ele foi de baixo para cima, sabe? O pessoal da operação da fábrica, estou vendo, está aqui. Então, ele foi perguntando de baixo para cima, quero saber se está todo mundo aqui. Comunicou a estratégia da empresa para todo mundo, dando abertura e falando, não, e agora está na hora de vocês nos darem a opinião e a visão de vocês sobre a nossa estratégia. Então a estratégia, ela sim, é determinada em alto nível, mas ela tem que descer e subir. O tempo todo. Ser compartilhada, né? Ser compartilhada. Uhum. Até para permitir os gestores fazer o tático. Para saber que o caminho é... Sentir essa energia, né? E o caminho, é na metáfora, é simples, né? É. No dia a dia é aquela coisa, daqui a 5 anos vai mudar tudo. Tá. Mas como? Mas quem? Mas quando? Há 5 anos atrás tudo era diferente também. É, muda. Aí o fator externo, questão, né? Agora, quem que tem o destaque é quem entende como o caminho está indo. E o estratégico é interessante que ele, eu acho que é o único que o fator externo influencia, né? Porque você tem tudo, um fator longo prazo. Externo, o operacional, fator externo. Então, como a visão é muito longe, né? Uhum. O externo, ele é muito mais dentro, né? Porque, por exemplo, agora tem uma tecnologia, IA. É, mas muda o operacional, muda o tático, muda os resultados, vem uma pandemia, muda o plano, muda tudo. Não, a visão ainda é a mesma. Mas ela pode mudar. Ela pode mudar conforme o externo dela chegar, não? O externo dela, para a economia. A economia muda, a visão tem que mudar, às vezes, por causa de alguma questão externa. Não, então, isso é uma questão... Sim e não, né? Depende. O ideal é que não. Uhum. Por exemplo, vamos pensar em questões práticas. Vamos pensar assim, ó. Visão da CRM7.
né? Abrir uma franquia. Daí a gente tem lá uma visão. Abrir franquias e chegar num número. 300 franquias. E a gente coloca lá 5 anos, 10 anos. Isso não pode ficar mudando o tempo todo. Isso tem que ser a visão. Isso só pode mudar quando a gente estiver perto de concluir. Ou quando concluir. Tá? Claro que a gente tem que ficar olhando sempre à frente. Tá? Sim. Uhum. É, tudo bem, vamos chegar a 300 franquias. Mas a cada ano a gente tem que ir avaliando se a gente vai realmente conseguir fazer os 5 anos, ou vai ser em 4, vai ser em 6, vai ser em 7. Esse é o olhar sempre. Mas a visão é a mesma. Chegar em tantas franquias. A visão tem que, ou outra visão pode ser assim, ó, não, nós vamos ter um market share do Brasil inteiro. É uma coisa que a gente já atingiu. Uhum. Já atingiu. A gente tem hoje de clientes no Brasil inteiro. Queremos agora então ter clientes na América Latina. Isso seria uma outra visão completamente diferente. Mudou tudo para baixo. Totalmente diferente. Você tem que comunicar e vai ter que seguir um caminho para fora. Né? É outra montanha. Outra montanha, né? Enxergar duas montanhas. Dá para enxergar duas montanhas? É, cara... Daí... tá querendo fazer uma pergunta. É aquela questão da... Eu, particularmente, sou conservador nesse sentido. Eu acho que a empresa tem que ter um foco. Mas, cara... Só se tiver equipe, né? Olha o Elon Musk, hein, bicho? Uhum. Monstro lá. Uhum. Cara, começou o eBay, daí montou uma SpaceX. PayPal ou eBay? Deve ser ambas, né? É, não sei. Mas daí tem a SpaceX, tem a Tesla, tem... Então, Bill Gates. Agora as casas, coisa. Né? Boxable. Então, tá. Mas assim, ele... Já pode, né? Ele conquistou um para que depois ter outro. É, ele conquistou um de cada vez e revolucionou um de cada vez, né? É. Então, é diferente. Então, enxergar duas montanhas, tudo bem. A questão é que você não pode dividir esforço. Tá? Você constrói uma estrutura. Daí, enquanto investidor, por causa dos resultados daquele negócio, você construi outra, é outra coisa, né? Só que daí é uma outra equipe, é uma outra estrutura. É, essa questão do foco aí é extremamente muito importante. Importante porque é uma questão de direcionamento de energia, né? Para todo mundo, né? É. Para todos, né? Energia Sim. física mesmo, né? Igual a gente vem... É o motivo da gente estar aqui hoje, né? Uhum, a gente teve que redirecionar a energia. Só que, pelo menos, a gente já vem fazendo um bom trabalho aqui. Projetos deu uma segurada ali, deu uma acalmada, né? Sim, a gente consegue respirar e enxergar as coisas da melhor forma também. Foi um momento também, né? Hoje, véspera de feriado, a gente está num ciclo de fechamento de projetos para começar outro. Uhum. Aquela coisa do nosso jeito de fazer a gestão de projetos, metodologias ágeis e tudo mais, vocês separem quinzenas, né? Hoje é o último dia da quinzena. Mas lá no primeiro dia da quinzena, a gente já sabia que tinha um feriado. E feriado? Amanhã é feriado? Amanhã é feriado. É. Só que a gente já sabia que essa quinzena... que essas duas semanas, tinha só 9 dias úteis, não 10. Então, a gente já sabia que a quantidade de trabalho da equipe era X horas e não Y horas. Então, a gente já provisionou os trabalhos, os projetos para essas X horas. A gente correu atrás, tirou as coisas da frente. Então, hoje estava faltando terminar uma coisinha, terminar outra coisinha, que a gente vai sair daqui da gravação do podcast. Vou voltar lá para a equipe de projetos e a gente vai conversar sobre tudo que aconteceu na quinzena. Para preparar, para olhar. É o operacional, né? Vamos parar na montanha aqui agora um pouquinho, galera? Vamos dar uma contemplada no que a gente fez. É o que a gente vai fazer agora, voltando para o escritório. Uhum. Saindo do escritório. Daí, na segunda-feira que vem, a gente volta a correr de novo. Por isso que é uma metodologia ágil que a gente chama sprint. É, sempre falo muito termo em inglês, né? Uhum. Sprint. O que é sprint? É uma correria. Você determina um tempo de uma correria. A gente começou a correr há 15 dias atrás, hoje é a hora de começar a desacelerar. Então foi um momento que deu para eu vir aqui, né? Infelizmente, como eu digo, né? O Lucas está doente, mas já está melhor. Já disse, já mandei, não, estou melhorando, só preciso descansar. É, não, tá, mas estamos aí. E eu acho que é isso, né? A gente conversar aí dos assuntos que interessam a todos que trabalham com a gente, que contratam a gente e que tem essa visão. Ah, sim, e até falando que eu acho que é legal. Você falou dos projetos ágeis, sprints, correria. E
O que muda? O que a gente consegue passar para as pessoas que estão olhando essa RM7? O que muda de um projeto quando gera muita dúvida, né? Ah, mas é o projeto ágil, mas eu trabalho e tem muita gente que sabe e tem gente que acha que sabe. Tem. E como que funciona esses... E tem uma outra dimensão ainda. Não tem certo e errado. Não tem certo e errado. E essa então... é a pior questão. Essa é a questão mais... Falando de relacionamento cliente e empresa, né? Não tem certo e errado. Entre forma de tocar um projeto. Claro, existem ferramentas, existem métodos que foram desenhados para determinados cenários. Mas mesmo esses métodos, dentro deles, não existe o absoluto que é sim ou assado. É o que a gente vem percebendo, né? Que o que importa... Claro, o método de produção, o método, o sistema é bom para a questão de produtividade. Vai ter algum benefício para o nosso cliente? Sim, em organização, em redução de custo, né? em atender objetivos, ser eficaz. Né? Não basta você ser eficiente, reduzir custo e, não ser, e ser ineficaz e não chegar ao resultado. Então tem ali objetivos que são atingidos. O que a gente vem percebendo é que mais importante que isso é a experiência do cliente. Né? Foco no cliente. O foco no cliente, qualidade. A experiência do cliente. O cliente fechou o contrato. Ela clicou, fechou o contrato. Ele tem que começar com uma boa experiência. Se ele precisa ser conduzido, se a gente precisa fazer um nivelamento de conceitos, porque a gente trabalha com um troço bem complexo. Então a gente tem que começar rápido esse nivelamento de conceitos. Tem que ir lá pegar o cliente, vir trazer ele para uma boa experiência, para ele estar preparado para quando o projeto efetivo, que o projeto aquele, aquela intervenção realmente no sistema que vai mudar a cultura dele, que vai fazer as coisas acontecerem, que é o, realmente o produto que ele comprou, que nossos clientes não compram luxo, né? Eles compram lucro, né? O cliente que compra um sistema de gestão, ele quer mais lucro. Ele não quer luxo. Ele não quer mostrar assim, olha, eu tenho CRM. Uhum, sim. E quer entender se isso vai trazer lucro e vai isso. Cobrir o investimento. Isso, e vai assim ter retorno diante, do né? Investimento, se ele vai ter um realmente retorno. É isso que ele quer. Então, para ele realmente entrar na ferramenta e começar o processo do que a gente chama o projeto, que é o que vai fazer essa transformação, ele tem que ter uma preparação que às vezes não tem certo e errado. A gente, foi uma das coisas que a gente notou recentemente. Os clientes com menor conhecimento, quer seja na ferramenta específica ou em tecnologia, por exemplo, CRM, processo de vendas. Processo de vendas é uma coisa, CRM é outra. Uhum. Então, clientes que têm conhecimento de CRM ou que têm conhecimento em tecnologia são mais difíceis para nós lidar, são mais difíceis para entender o nosso método do que clientes que não entendem nada de CRM e não entendem nada de tecnologia. Mas quem está com a cabeça fresca e vai. Sim, sabe? Vem porque ele buscou, vai, ele buscou o profissional para isso. Isso, né? E daí ele vem absorvendo. Uhum. E o que a gente diagnosticou a nível de processo é linguagem, Torre de Babel. Quando eu digo tal coisa, estou querendo dizer isso. Quando eu digo tal coisa, estou querendo dizer isso. Um dicionário? Quase isso. Porque quando eu chego para um cliente que já entende tecnologia e eu falo um termo técnico, tipo arquitetura de sistema, inteligência de dados, eu estou falando uma coisa que é certa, ele está entendendo outra coisa que certa. Também é certa. Para ele, na cultura dele e da visão dele. Porque é certo. É certo. Porque é certo. Então a gente tem que chegar e fazer esse nivelamento de conhecimento, principalmente com quem tem mais conhecimento. É importante, quem já tem muita bagagem vai querer entrar com os dois pés falando que não, até por causa de ego, a gente vai entrar agora em umas situações às vezes não, de... Eu não gosto de entrar nessas questões muito pessoais. Não, não é ego, cara. É tempo, times money. Não, o cara tá comprando lucro, né? É know-how, mas às vezes o cara entra numa questão de know-how, que eu já tô 15 anos nisso e eu sou a verdade. Isso pode acontecer também, né? A gente tem que entender que tem. Somos seres humanos...
seres humanos que gosta de trazer, né, o que ganhar o jogo às vezes. Autoridade, isso acontece, é o competitividade, Competitividade. Sim, acho que é importante essa transparência, porque não necessariamente que acontece, mas eu acho que numa jornada a gente percebe que existe, né? Existe. Não quem está certo, quem está errado, mas uma defesa, uma alta defesa automática sem controle, né? Às vezes existe uma defesa automática do seu conceito que já vem sendo educado há muito tempo, mas tu se fecha, porque tu não quer olhar outra visão. E também, Marcos, a gente percebe isso que às vezes não é nem com a gente. A gente já viu casos assim, em projetos, a gente vê casos em projetos que são engraçados, que é um corporativo grande, que tem ali, a gente está tratando departamentos com esse corporativo grande, essa empresa grande. A gente está falando do comercial, a gente está falando do comercial com um time. A gente está falando do financeiro com outro time. A gente está falando de tecnologia com outro time. A gente está falando, sabe? E você daqui percebe uma disputa de ego entre os times lá dentro. Deles. Não tem nada a ver com a gente. E a gente tem que... E que a gente tem que saber administrar, às vezes, quase como um psicólogo. Quase uma coisa. Viramos uma psicoterapia, algo parecido. É, algo do tipo. E, se a gente dá um pouquinho mais de atenção para fulano e esquece ciclano, meu amigo, daí a culpa é toda nossa. Aí, e é interessante, porque a gente já está trabalhando agora, entrando na questão emocional do negócio. Né? Então, o profissional que está... do nosso time, o consultor, ou que seja, o consultor que vai atender ao nosso cliente, ele passa e deve passar por uma avaliação se ele tem condições de trabalhar com essas questões emocionais, né? Eu acho que a comunicação assertiva, a fala correta, o pensamento correto, como você age corretamente, né? Dentro, eu acho que é importante, né? E voltando àquele contexto que a gente tava no começo, de ter que preparar as pessoas, né? De ter que... Esse mundo que a gente está competindo com empresas estrangeiras vindo oferecer $7,000, $5,000, $10,000 mês para um menino, uma menina ali de 25, 30 anos. Pensa. Pô, como é que a gente vai competir com isso, cara? Como, né? Como, cara? Um menino ganhando o salário do ministro do STF, cara. A gente está o quê? 10 anos atrás de quem está pagando já um valor? Um mercado desenvolvido. Isso. A gente está isso. A gente tem concorrentes pelas mesmas pessoas, pelas mesmas pessoas, né? Então, nesse sentido, a gente tem que pensar na estruturação organizacional, né? Falar assim. O bom e velho organograma. Mas de uma forma não tão antiga como aquela coisa do... da pirâmide. Presidente, diretor, gestores, coordenadores, supervisores. Tá. De pensar uma escalada em produtos, onde quanto mais a gente fixa um método, um produto, mais simples é treinar uma pessoa a ter um desempenho. E daí você dá um tempo, você cria uma, vamos dizer assim, uma esteira de aprendizado. E essa esteira de aprendizado tem que estar muito bem conectada à competência técnica necessária, tanto de conhecimentos técnicos, habilidades desenvolvidas e atitudes, muito bem alinhado com essas competências, com as necessidades daquele produto. Muito bem casadinho. E fazer essa esteira para esse profissional poder ir para um segundo nível de produto, para um terceiro nível de produto, para, quem sabe, se a gente não conseguir competir com esse outro nível, pelo menos então sair bem treinado, sair feliz com a gente. Você fala, pô, obrigado, CM7, pela caminhada. Sabe? É, porque ele tá levando a marca da CM7 para fora, né? É, tá levando o currículo. Pô, o cara foi treinado na CM7, os caras que vêm de lá vêm bom. Tá bom. É, e funciona. E a CM7, vou dizer que faz bem isso, né? Há 20 anos. É, tanto que a Zorro já pegou aí muito bem, né? Muito bem colocado até...
pessoas nossas, talentosas, né? Nossas, muito da nossa equipe tá lá, né? Que, cara, muita gratidão por isso, né? De eles estarem em lugares aí que dá possibilidade de crescimento igual a gente deu e sempre com uma visão, né? Como a geração, não sei, geração Z, não sei, sempre tá querendo, né? Coisa nova, sempre quer estar em lugares diferentes. Então, isso também existe, né? Também, esse desafio para nós, imagina. A gente tem que se preparar para o trabalho remoto para conseguir competir. Se a gente quer competir com esse cara que está vindo aqui pegar nossa mão de obra, a gente tem que estar pronto para competir. Por exemplo, esse nosso profissional... E daí essa escalada também do conhecimento ser... E do profissional para o produto, do produto para o cliente. Para o cliente também crescer a sua cultura, realizando pequenos investimentos por vez. Perfeito. Isso tu está falando já do... Do retorno sobre investimento, do cliente. Né? O comprar lucro. Que daí às vezes o cliente começa pequeno, mas ele vem fazendo pequenos investimentos. Então ele vai... O cliente, se o cliente está mais rápido, ele pode ir migrando em times. Se ele está migrando no mesmo ritmo do profissional, ele vai subindo junto com o profissional de um produto para outro. Isso traz uma sensação ágil também do processo. Traz uma sensação ágil do processo, uma boa experiência do cliente. Mas daí é aquela coisa da gente não deixar o cliente apegado com o profissional e vice-versa. Porque às vezes o profissional está indo num ritmo maior que o do cliente, às vezes o cliente está indo num ritmo maior do profissional. Então saber migrar para times. A gente está montando essa estrutura, buscando esse caminho. Né? Então isso é uma questão importante, mas voltando só para não perder o fio da meada, né? Também a gente tem que se preparar para os nômades digitais dessa geração que gosta. Imagina, hoje vem o americano concorrer, vem o europeu concorrer com mão de obra aqui no Brasil. Com nós, com o CEMSET aqui no Brasil. Sim, né? Amanhã depois tem um profissional que vale o mesmo valor, que a gente consegue manter ele pago, na equipe bem pago. Ele gosta de trabalhar para a gente, ele gosta da cultura, só que ele está querendo ganhar o mundo. É isso. Está querendo conhecer. Então a gente também tem uma estrutura para permitir manter essas pessoas e daí começar a concorrer de um outro jeito no mercado por esses grandes talentos. Isso é uma caminhada e isso tudo entra, por exemplo, no estratégico da visão. Vamos chegar a 300 franquias? Até 300 franquias, nós temos que ter muita produção. Daí a gente consegue ir fazendo esse escalado. Então, isso... O estratégico é a visão geral. Toda essa parte que eu falei de projetos é só o tático de projetos. Ainda depois tem o tático do marketing, tem o tático do grupo de consultores, tem o tático do grupo dos desenvolvedores, tem o tático do grupo do sucesso do cliente. Que enxerga as coisas cada um vai enxergar mês a mês, né? Não, igual eu enxerguei projetos. Os projetos dos 15 dias para frente, que vai ter o feriado. E os 5, 10 anos... Isso que é o estratégico. Mas pensando ele só para projetos. Sobre projetos, exatamente. Esse então a gente é tem o tático do projetos, certo? Da mesma forma, os outros departamentos, o comercial tem que pensar o seu operacional, o seu tático e o seu estratégico para chegar no mesmo objetivo, 300 franquias em 5 anos. O sucesso do cliente tem que ser a mesma coisa, enxergar seu operacional, seu tático e seu estratégico para chegar em 300 franquias em... Com um objetivo em comum, né? Isso. E cada um no seu quadrado. Mas trabalhando junto. Um plano estratégico para cada... Não, é um plano estratégico. Mas que ele só se que divide. Só que ele se divide no tático, no gerencial. No tático ele se divide em grupos, é. Isso, mas com um plano, com um objetivo. Com então. Com um objetivo em comum. Não que eu vou criar um plano estratégico para cada área. Não. Eu vou, de forma tática, desenvolver o estratégico e distribuir no operacional. E o mais importante, né, é ter um sistema, uma forma, né, uma forma estruturada de estar sempre revisitando isso. A cada semestre, cada ano, revendo em que parte do caminho a gente está. Porque às vezes aqueles 5 anos pode virar 3, pode virar 2. Ou 5 anos pode virar 10, pode virar 20. A Zorro, por exemplo, ela fala em 100 anos, né? Não, digo, para aquele objetivo, 300 franquias em 3 anos. Sim. Em 5 anos. Ela enxerga as coisas a longo prazo, ela fala, né? Claro que o estratégico dela... Agora, falando um pouco da Zorro, vai. Que nem você olhou lá,
cara, a quantidade de certificado ISO, não sei o que lá. É. Fala um pouco sobre isso aí, do que a Zoho tem de bagagem em cima dessa experiência sua, né? De... Então, a Zoho é uma empresa indiana, né? A Índia tem teve uma cultura muito influenciada pela Inglaterra, né? A Inglaterra tem uma cultura de gerência administrativa, estratégica, muito forte. Passou para os americanos com poder industrial maior. É bem aquela cultura anglo-saxã americana, né? Norte-americana. São bons gestores. São bons gestores. Os alemães são bons planejadores, engenheiros, né? E tem a cultura deles. Não quer dizer que não tenha bons planejadores no Brasil ou em qualquer outro lugar. Sim. Não tenha boas pessoas de visão em qualquer lugar. Eu estou falando uma visão bem generalista, né? E de longo prazo, né? De que acontece já. Então, essa visão do longo prazo é uma coisa bem inglesa mesmo. Sabe? Bem inglesa. E acredito, não conheço muito bem a cultura da Índia. Ao menos pensei, é um país de 5 mil anos, né? Então, olhar para eles 100 anos é olhar amanhã, né? É. E eles têm essa visão de... Só que daí como que entra esse estratégico... Daí sim é um estratégico que ele é desmembrado em décadas. Em 100 anos... O objetivo estratégico deles é continuidade. Eles querem ser uma empresa secular. O objetivo estratégico deles é ser uma empresa secular, né? Então esse objetivo estratégico secular tem que ser quebrado em décadas. Senão o cara já não está vivendo mais, né? É. O cara tem que viver 100 anos, mas isso. Tem que passar isso de geração em geração. Geração em geração. Então, mas tudo isso está sendo planejado, porque o objetivo estratégico é lá na frente. Nesse sentido, você falou das ISOs, né? A Zoho tem uma certificação muito incomum. Muito comum, que é o sistema de gestão de continuidade. É, tem vários, ela tem várias certificações aqui. A certificação é um sistema. Igual a gente tem o nosso Set Sales, Set Firings. Sim. São metodologias de trabalho que trabalham em cima de um sistema. O sistema é o Zoho CRM. Em cima do Zoho CRM existe algo que nós criamos, que é o Set Sales. É a mesma coisa. Existe o sistema ISO 9001, que é um sistema de qualidade. Só que cada empresa vai construir o seu modelo. Certo. Dentro daquelas possibilidades ou daquelas exigências que tem que ser feita. Quando fala sistema, não necessariamente é um software, é um ecossistema, né? É um software. Isso é um alinhamento de conceito. De é conceito. Um software. Mas nem todo software precisa ser computacional. Nem todo software precisa ser computacional, né? Você pegar, é um software. Não, mas não, eu acho que o sistema em si ele pode ser... Pode ser um sistema totalmente de transferência de procedimentos verbais. Isso, perfeito. Mas é um sistema. É um sistema, né? Na pura tom da palavra, né? É um software. Não é uma coisa que você pode... Você não pode materializar aquilo, pegar aquilo, porque é um sistema de falas e... ritos, ou igual a igreja lá, tem um jeito lá. Claro, você pode escrever como é que é o rito de uma igreja. Porque pode confundir, né? Como a gente é uma empresa de tecnologia, sistema. A gente isso. fala isso. Eu até posso dizer aqui, ó, sistema, conjunto de elementos concretos ou abstratos intelectualmente organizados. É isso, então. Né? Pode ser um jeito de conversar. Né? Boa. Então, existe esse sistema que é um conjunto de regras, vamos dizer, da qualidade. Que é para quê? Para garantir qualidade. Então a Zoho vai lá e coloca os... Ah, como que eu vou garantir a qualidade? Desse jeito. Sempre tem que ter um grande objetivo estratégico. A qualidade para quê? Né? E tem vários sistemas de gestão de N tipos, com N objetivos. Tem o sistema com objetivo gerenciar qualidade, gerenciar meio ambiente, saúde e segurança do profissional, saúde alimentar, energia, antipropina. Pode criar um sistema de empresa. Anticorrupção, antipropina. É um sistema que daí você vai ter uma série de pessoas escaladas, processos estabelecidos, ferramentas computacionais ou não, para combater a corrupção dentro da sua empresa. Então, é um sistema de gestão de propina. De compliance, entender a regra como todos. E a Zoho tem um sistema, não lembro exatamente qual que é a numeração. Mas é um sistema muito incomum. São poucas empresas que têm, que é o sistema de continuidade.
É um sistema de gestão para garantir a continuidade. É muito estratégico, porque é essa coisa... O que faz? Pandemia, é pensar, é estar pronto para qualquer coisa. Estourar uma guerra. Ucrânia e Rússia lá se desentendem, o preço do aço sobe. Tem cliente teu que ia fechar um 76, não fecha mais porque o preço do aço está nas alturas. Já outro está dando risada porque o preço do aço está nas alturas. Então, o sistema de gestão de continuidade é estar preparado para entender as mudanças do contexto para se manter vivo. Pandemia, guerra, e o que que essa RM7... Não, gente, não está... O que a RM7 se agrega em cima disso por conta de usar os sistemas Zorro, né? Nesse sentido, a gente pode ter certeza que... A gente está seguro sobre algum aspecto nesse sentido. Eu acho que é... Questão de software e tecnologia. O que a gente pode falar é que a gente pode contar com o sucesso da Zorro ainda por muito tempo. E os nossos clientes também. Mas mais importante que isso, que eu acho que é mais significativo, é todos os conjuntos da norma de segurança de dados. Certo. Porque ela tem um sistema geral, que é o sistema de gestão, uma certificação em cima do sistema de gestão, e ela tem vários certificados adjuntos, que são para boas práticas específicas dentro desse sistema de gestão. Então, além de ter um sistema de gestão para garantir a segurança de dados, ela tem uma outra certificação dentro desse grupo, que é para garantir que ela trata dados em nuvem com segurança. Certo. Outro, que ela se preocupa com os parceiros. Isso. Para que os parceiros dela tratem adequadamente os seus dados, os dados do cliente. Para que os parceiros se adequem, né, isso, no caso. Isso. Então, na versão 3, né? Uma é para tratamento de dados, além da digestão em geral de segurança de dados, ela tem uma específica de tratamento de dados de terceiro, uma de uso do sistema em nuvem e uma de controle de parceiros. Falando só em segurança de dados. Ainda falando de dados, né? Que é o que eles mais... Acho que é o que eles mais transitam, né? Sim, imagine, dados confidenciais de CRM, cliente, aí ainda finance, tipo, questões financeiras. Então, acho que é... E em uma empresa de 15 mil funcionários mais, sim, imagina. Sim. Então, ela tem esses sistemas de gestão, porque é para evitar, né? Para buscar formas, para... É um sistema de gestão. Você falar assim, ó. Eu tenho um sistema de gestão, tenho um hotel. Vou desenhar o meu sistema de gestão para dar um atendimento 5 estrelas para o meu cliente. Tá? Mas nada impede que, sei lá, uma coisa esteja fora do lugar. Um sistema de gestão, ele tem que ser preparado para encontrar os desvios e tratar as causas dos desvios. Não encontrar culpados. Né? Então, esse é um sistema de gestão. Então, a questão é a seguinte. O que ajuda a empresa? Não, que os dados dela estão numa empresa segura, com o mais alto nível de gestão ligada à segurança de dados. E que erros que acontecerem vão ser rastreados. Vão ser encontrados. Mais cedo ou mais tarde. Se um outro parceiro, Zorro, faz algum erro com o cliente, vai indo e tal, vai chegar um momento que aquele cliente vai saber que aquele parceiro tratou o dado dele de uma forma... Vai ser descoberto. Entendeu? Vai ser descoberto. Não tem o que falar. A ocorrência pode acontecer por muito tempo, porque tem questões de quão fácil é de ser detectado ou não. Erros acontecem, falando de qualidade, né? Erros acontecem. A questão é que é uma empresa que está preparada para caçar seus erros e consertar. Eles vão ser encontrados. Isso é uma questão de tempo, ainda mais que ela está pensando em 100 anos. Ou seja, todos os probleminhas que ela tem hoje, daqui a 100 anos ela vai estar... Já não pode mais ser. Tem que ser outros problemas. Sim, é legal.
Essa questão, acho que muita empresa também se questiona, né? Quando vai escolher o software, ou sim, o CRM. Uhum. Eu acho que existe esse questionamento de segurança. Sim. E quantas empresas batem na nossa porta falando sobre isso, né? Uhum. LGPD Todo dia, né? Todo dia. Sim, ah, mas eu quero saber onde que tá, onde vai ficar, como que vai transitar e como que vocês tratam isso dentro da empresa? Não, Deus vem com termos técnicos, né? Mas vocês tratam dados, vocês sabe vários termos técnicos. Não sei, eu que geralmente estou na linha de frente disso, mas eu entendo um pouquinho, mas são vários termos técnicos, tá? Mas vocês fazem isso ou fazem isso com os dados? Criptografam aí, descriptografam e vai. Opa, ou faz assim, ou faz assado. O ponto é que está seguro. Uhum. A gente tem uma boa visão. É que eu, mais na posição de projetos, eu penso mais nos requisitos pontuais, né? Como, por exemplo, teve um cliente agora há pouco tempo que ele queria uma solução rápida, mas ele tem um cenário altamente arriscado, né? De vazamento de dados e tudo mais. Então ele falou, então tá. Então vamos fazer diferente. Então você não manda nada para cá. Você pega, desloco a minha equipe, fico uma semana aí contigo. Atenção dobrada por uma preocupação do cliente. Um cenário de risco, né? Um cenário de bastante risco de vazamento. Quero muitos dados e bem complexo, assim, o jeito como eles queriam fazer, porque eles precisavam de uma virada de chave muito rápida e não dá. E, cara, mas ao mesmo tempo que fosse de baixo custo no curto prazo, que eles investissem mais no futuro. Então, cara. Também o potencial do cliente, pelo que eu vou dizer agora, né? Então, cara, então, o jeito para ter o que você precisa, aloca a minha equipe aí na tua cidade, em São Paulo, por 5 dias. Porque daí nada transita de lá para cá. Uhum, meus sim. profissionais estão do lado dos teus, te ensinam a fazer ali em loco. E faz você mesmo, lá. Já que você já está protegido quanto aos dados. Porque você já tem a tua própria estrutura de segurança de dados. Você está lá, quem vai tratar os dados são vocês. Eu vou colocar pessoas do teu lado para te treinar em 5 dias e virar a chave. É, isso traz um conforto para o cliente, né? Pô, pelo menos não nesse sentido. Não tá de brincadeira, né? Exato. Não que se chegasse até nós ia acontecer alguma coisa, mas eu acho que traz porque seria um tempo bem mais longo. Bem mais longo de transitar dados, né? Porque a gente teria que criptografar. A gente teria que montar toda a arquitetura Exatamente. Do sistema. E preparar todos os dados. Para daí montar todas as codificações de API... Para os dados transitarem de forma criptografada e adequadamente. É bem mais tempo. É uma coisa de... Era uma solução de 5 dias quanto uma solução de 5 meses. É, diferente. E de pouca quantidade de recurso e de muita quantidade de recurso. Só que eu falo, eu preciso dar virada de chave agora, porque eu sei que vou ter esse trabalho de ficar realimentando todo dia, né? Não vou ter essa alimentação automática criptografada, mas eu tenho aqui uma equipe que pode fazer isso, que tem acesso a esses dados, que tem autorização desses dados, que tem aqui uma equipe de controle desses dados, tratamento desses dados, autorizado pelo cliente tratar os dados. Ele não ia mandar os dados para nós. Não pode, né? Então ele vai, então era diferente. Daí a outra seria 5 meses a gente desenvolver toda essa conexão. Então foi vantajoso para ele, mas ele ainda quer fazer esse outro trabalho de 5 meses. Ele só precisava virar a chave rápido. Sim, para já ir com a operação já. Começar ter o payback o mais rápido possível. Legal. E poderia trazer um pouco da visão hoje. Quais são os desafios aí dos clientes que estão entrando hoje na CM7 com novos projetos? Tu tá nessa gestão de projetos aí bem... Olha... Aí que tá, né? E não é muito diferente do que a gente já falou, não. É alinhamento de expectativa. Alinhamento de conversa mesmo, de comunicação, de termos. É uma coisa que tá sendo muito importante. E, cara, ansiedade. Ansiedade, eu percebo também. Eu acho ansiedade, que você já trouxe isso. É, ansiedade do cliente. De estar com o negócio pronto. E às vezes ele precisa de uma maturação. A gente já montou um negócio para virar a chave em 7 semanas, porque tem um porquê. O cliente chega... Sabe? Já tem um porquê, tá explicado. E já comprou 7 semanas, né? Já comprou assim. Mas chega ali e ele
estar lá na frente na semana 6, na semana 5, mas não fez a coisa da semana 1. Não fez. Porque ele acha, pô, mas por que, que eu vou fazer isso? É, porque você precisa fazer isso. Não vai, senão não vai rolar em 7 semanas. Mas é interessante esse ponto. Porque vem com muita ansiedade de querer fazer, de querer resolver, mas e cria, não cria faz. Problemas, né? Porque o software, os softwares da Zoho são poderosíssimos, né? Sim. Só que basta uma configuraçãozinha errada para dar tudo errado. E daí é aquela coisa. Basta uma configuração. Aquelas são perfis e funções, né? É o se isso, se daquilo, se ou se aquilo, se aquilo outro. Quem vê o quê? Quem vê aqui. É, basta você errar uma configuração de um perfil, uma função de uma pessoa, e não é nem por má fé. Mas ela clicar num negócio errado para derrubar o sistema inteiro. Mas sem querer, às vezes é uma caixinha de celular. Igual que a gente tem no nosso celular ali, que tem um botãozinho que liga e desliga de caixa de seleção de várias opções. As outras. É um clique, né? É e um aí, clique. Às vezes o cliente ele tem uma. Sem não querer por, ainda, não, né? Não sem por, querer, por, sem por uma fé, mas no sentido assim, pô, mas é só clicar. Por que estão demorando tanto? Porque, assim, porque às vezes assim, não, por que, que demora tanto? Ou por que, que a gente não pode ir lá e clicar o cliente mesmo? Por que a gente não pode resolver? Porque existe um processo, né? E às vezes aquele clique, aquele botãozinho, aquele conjunto de configurações, é só um clique, mas são centenas. Cada diferente solução tem uma configuração diferente. Então você tem que deixar ligado e desligado para disparar toda uma automação. Sim, então por isso que esse o 7.6 ali, ele tem que trazer já, ele já vem, ele já é um produto escopado, né? Não precisamos desenvolver um produto, ele já é desenvolvido e nós trazemos esse planejamento já né, pautado para a execução. Então, acho que é importante quem está comprando, né, e contratando esse serviço aí, entender esse compasso, né, das coisas, né, de importância de entrega. E até esse nosso modelo, é o que a gente chama, é o menor sistema possível, mas que ao mesmo tempo é muito completo, sobre o qual o cliente pode construir ainda muita coisa em cima. Mas ele precisa primeiro ter a primeira base. E a primeira base já não é algo simples. Já é algo que demanda, às vezes, 6 meses a 1 ano para todo mundo realmente conseguir entender tudo o que está acontecendo ali. É, eu tava. Tem um amigo de faculdade, tava falando com ele no WhatsApp. Ele disse: ah, vamos lá na comemoração lá da Univale, lá não sei o quê. Eu disse: pô, mas por que que tu não pode ir? Não, eu vou ter que fazer uma reunião sobre CRM. Ó, ele tem a minha idade, ele estudou comigo. E ele disse: pô, mas o que que é CRM, cara? É aquele registro lá. De médico. Então, o que eu quero trazer, cara. Conselho Regional de Medicina. Isso, né? Cara. E aí que eu fico pensando, o quão ainda está numa fase tão imatura, não, mas inicial, essa questão de CRM, né? E eu acho que um dos objetivos, acho que propostos da CRM7 também é a gente poder propagar melhor esse nome. Inclusive, o nome da marca é CRM7. Então, acho que é importante para quem não sabe o que é CRM, eu acho que falando para quem um nível mais leigo do negócio, é importante que você tenha isso. Se você é um empresário, se você está criando uma ideia ou criando um negócio, porque faz parte do planejamento estratégico, vai fazer parte da uma estratégia de marketing. Uma estratégia de marketing, nada... não pode deixar de ter uma gestão de CRM, né? Sim. E uma coisa que é muito grande... Sim, com certeza. Porque uma outra coisa que é muito... que a gente vê muita dificuldade... com dificuldade de conceito, assim, né? Por questão de tradução. Tradução. Ah, o que é um lead? Ah, lead é um cliente em potencial. Sim, tem bastante. O que é um cliente em potencial? Cliente em potencial é um cara que eu nunca fiz negócio, né? Não. E tem que alinhar, né? Tem não que necessariamente, nivelar, né? Não necessariamente. Um cliente potencial é um cara com quem você não consegue fazer negócio. Você precisa, pela, né? Pela arquitetura do software. Né? Você não consegue fazer negócio com ele, mas ele está ali. Você tem interesse. Porque... E daí a gente fala, mas para que eu preciso de um módulo de cliente em potencial? Se eu nunca fiz negócio, e um módulo de conta separado, não é? Peraí, com uma conta, por mais que tu nunca tenha feito negócio com uma conta,
Você tem todos os dados dele, você sabe o que ele quer, você sabe o que ele precisa. Você tem nome, CNPJ, você pode emitir proposta, você sabe, você consegue. Ele nunca comprou de ti, mas você consegue fazer negócio com ele. Mas aí tu vai pegar alguém de outra cultura e vai falar lead. Não, mas o lead eu já fechei negócio aqui com esses leads todos aqui, né? E aí, aí começa a complicar, né? A nomenclatura, né? Então, você, opa, então não é lead, já é isso. Negócio fechado. E, né? E não é uma questão de certo e errado. É uma questão que a arquitetura de software usou, tem lá um módulo chamado módulo de leads, que é um módulo para tratar, para automatizar, para ganhar velocidade e produtividade do processo de prospecção. De pré-vendas, né? De pré-venda. De que é antes da venda, né? Que é antes da venda, que é tão importante. E que é tão importante porque está muito ligado ao custo da aquisição do cliente. Quanto custou você colocar aquele cliente na casa? Porque se você coloca um vendedor para fazer o trabalho do pré-vendedor... ele não está vendendo, né? Ele não está vendendo. Aí tem o chamado efeito serrote, né? Ele vende e para de vender. Vende e para de vender. É uma loucura. Isso, se a tua equipe inteira estiver no mesmo ritmo, mesmo, se você tiver com má administração desse negócio, você vai estar com faturamento alto. Não desgasta mais, faturamento alto. Daí não consegue vender tudo porque você não consegue produzir. E depois no outro mês você tá vazio, não consegue vender para ninguém. Daí ferrou. Daí no final do ano tem que pedir empréstimo no banco para pagar 13º. Meu Deus do céu. aí complicou, né, a vida. Uhum. Então, né, pessoal, estamos aí, estamos chegando em algum lugar. Estamos, acho que, não, a gente tá muito avançado no nosso plano e em breve, a gente está muito focado agora, o nosso produto está bom, a gente está muito focado agora em melhorar a experiência do usuário, a experiência do cliente, né? Com o nosso processo. E isso envolve treinamento de equipe também. Mas a nossa equipe é muito boa também, né? Bons talentos, a gente tem uma sorte, às vezes, até de encontrar bons talentos. Eu acho que buscam, a cultura da empresa atrai. Ela acho atrai. Que é um imã, né? Ela atrai porque a gente é diferente. Todo mundo que entra ali gosta, né? A gente tem um diferencial que tem. É a harmonia dos nossos sentimentos e pensamentos conforme isso. O nosso dia a dia. É único. Agora a gente tem que colocar isso na experiência do nosso cliente. Do cliente, né? Ele sentir isso, né? Ele sentir isso, Uhum. Perfeito. Eu acho que é isso, né? Vamos chamar o final? Vamos chamar o final. E nos próximos, capítulos, a gente espera aí trazer muitos empresários aqui para contar dos seus desafios, suas dores, entender. Não para falar de sistema, mas para entender. Entender a realidade de cada empresa. A realidade de cada empresa conversar. É E dar um espaço aí para as lideranças da nossa região aqui. Itajaí, Balneário Camboriú, Brusque, Florianópolis. Né? A gente só vê o pessoal fazendo esse material mais longe, né? São Paulo, Rio de Janeiro. Exatamente. E a voz das nossas lideranças locais, né? Então é isso, pessoal. Muito obrigado. Eu estou aqui com o Vicente, especialista em projetos, qualidade. E nós vamos continuar aí próxima semana. Eu agradeço muito nossos ouvintes e YouTube e outras plataformas aí. Nós estamos sempre em busca de evolução. Nós sempre queremos a sua opinião. Se você tem algum comentário para fazer, se você quer saber de algum assunto específico, não deixa de comentar, segue a gente. E é isso aí, né, Vicente? É isso aí. Valeu pela conversa, Marcos. E segue o planejamento. Segue o planejamento. Um abraço. Um abraço, até mais.